longe. Termina distraindo. Perto demais, tem que ficar bolindo os olhos pra ver a cena. A gente tem que sentar numa distância certa da tela. Aqui tá beleza? Não, um tiquinho mais pro meio. Aqui. Mas por que aqui? Porque aqui na frente tem dois casais e no meio deles um lugar vazio. Pouca gente vem ao cinema sozinho. Aí vai ficar essa brecha aqui na minha frente. Mas na minha frente ficou o maior cabeção aí. Quando começar, ela vai arriando na cadeira, você vai ver. Isabela, tu é escoladona em assistir filme, hein? Pô, mas nem começou ainda. Mesmo assim, antes do filme, você fala baixinho. Parece que a gente tá rezando, ó. Eu adoro essa parte. A luz vai se apagando devagarzinho. O mundo lá fora vai se apagando devagarzinho. Os olhos da gente vão se abrindo. Daqui a pouco a gente não vai nem mais lembrar que tá aqui. Pô, é preto e branco, ó. Eu acho bonito. Atrasado de montão aí. Lá no Rio de Janeiro só passa filme colorido. Que tipo de história vai ser? Comédia romântica com aventura. Tem um mocinho namorador que nunca se apaixonou por ninguém até conhecer a mocinha. Tem uma mocinha que vai sofrer bem muito porque o amor do mocinho é cheio de problemas. Tem um bandido que só quer saber de matar o mocinho ou de ficar com a mocinha ou as duas coisas. Tem uma mulher que também quer o mocinho, mas ele não quer nada com ela. E tem também mais uma ruma de personagens que vão ficar fazendo graça pra animar a história. Uns vão terminar quase tão bem quanto o mocinho e a mocinha, e outros quase tão mal quanto o bandido, conforme eles ajudem ou atrapalhem o romance. Você já viu? Não, mas é sempre assim. Qual é a graça? A graça não é saber o que acontece, é saber como acontece e quando acontece. A gente vai conhecer um monte de pessoas novas. Um monte de problemas que a gente não pode resolver, que só eles podem. Vamos ver como e quando. Está começando.